Hello, hello. This is the White Rabbit himself, Paul London. And I've stepped out of the rabbit hole just to tell you that you're watching. Sparkdown! Don't be a smart now! <laughs> Boas férias de Wrestling e bem-vindos ao Smackdown. meu nome é João Basílio Agradeço muito a vossa presença aqui, como sempre, no meu vídeo E hoje o tópico tinha de ser relacionado com algo que está quase a acontecer Estamos a pouquíssimos dias Muitos poucos dias Do maior show do ano The Grandest Stage of Them All Showcase of the Immortals Todos os nomes que a Daloli dá WrestleMania. É o maior show do ano para a indústria do Wrestling. Não estou a dizer que é o, o melhor show, não estou a dizer que é o que tem, vai ter sempre o melhor combate. Isso já é absolutamente subjetivo. Mas acho que não dá para negar que na, na WrestleMania todos os anos é investido um. Uh, qual é o termo? Uma carrada de dinheiro, uma tonelada de dinheiro, vá, por parte da Aldaluí. Há um investimento muito grande a ser feito na WrestleMania todos os anos. É o maior show da Aldaluí, é o maior show da indústria do wrestling, mas não fica por aí. Porquê? Porque a Aldaluí quer que este evento seja o maior show do mundo. Este é o maior show, é o maior espetáculo de entretenimento, é maior que a Super Bowl, é maior que a final da, da, da Copa do Mundo, é maior que tudo o que existe. Esse é esse o objetivo que a W tem para a WrestleMania, é isso que eles querem fazer todos os anos. Agora, não estou a dizer que desde o início que o objetivo tem sido uh, ah, nós vamos tomar conta do mundo, isto vai ser a maior coisa do mundo em geral, não só dentro da indústria, mas desde o início da Wrestlemania que existe uma grande preocupação em trazer wrestling, sports entertainment, chamem como quiserem, um, e aproximar da pop culture, trazer as celebridades. Isso são coisas que, que nós conseguimos observar desde a primeira Wrestlemania. Mas já há, há uns tempos para cá, a WWE decidiu focar-se bastante em fazer da Wrestlemania, não o maior show de wrestling como está no nome porque para um fã de wrestling Wrestlemania é o maior show de wrestling mas para um fã que não é fã de wrestling, aliás para um fã que não é fã para uma pessoa que não, que não, é, que não acompanha wrestling ouvir o nome Wrestlemania Wrestle, então é um show de wrestling se calhar nem, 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 nem percebem que é o maior show, mas tipo é um show de wrestling mas há uns tempos para cá que a WWE, a WWE tem tentado uh, cada vez mais deitar esse, essa um, mentalidade abaixo de que a WrestleMania é o maior show de wrestling. Não, o maior show de entretenimento. Mas porquê? Eles podiam continuar a trazer as celebridades, eles podiam continuar uh, a fazer tudo o que fizeram até agora. Até há uns tempos para cá. Um, e continua a, a, a ser sempre o maior show. Porquê é que de repente uh, a Dolly se preocupa tanto em fazer da WrestleMania uma coisa tão uh, aberta a todos? A, a verdadeiramente todos. Não só a, a todos os fãs de Wrestling, mas a todas as pessoas. Porque qual é o objetivo da Dolly em não fazer o seu maior show que é, uh, anual uh, para os fãs que acompanham durante o ano? Mas para toda a gente. Se pensarmos um pouco, hum, a WWE, como marca, tem a WWE em si, a marca WWE, mas com um legado tão extenso, também temos de admitir que a marca WrestleMania também tem o seu peso. É algo de grande importância na indústria do entretenimento em geral. Wrestlemania é sempre uma altura importante. É uma marca com uma, uma importância tão grande como, depende de quem perguntarem, mas sinceramente dentro do de, de, de negócio, aposto que muita gente vai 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 dizer que uma Super Bowl, uma uma, uma taça do mundo, uma Wrestlemania são, são coisas bastante equiparáveis devido à maneira que fazem dinheiro e da maneira que, e, e o dinheiro que é investido nisto e o foco que existe em trazer as pessoas e fazê-las ver o programa é o objetivo destes grandes shows é trazer toda a gente é por isso é que uh, a final da taça do mundo to é, é, é aquela coisa que uh, a FIFA se foca para que toda a gente veja porque o futebol é universal não sei quê Opa, ao menos a final é para todos toda a gente vê toda a gente se interessa ah, ah, eu não sou gajo de ver futebol, não sei quê. Mas, afinal, a data do mundo até vejo, é, tipo, é, é só um jogo. Ah, eu não sou gajo de ver futebol americano. Mas, afinal, da Super Bowl epá, é, uma, é uma coisa diferente. Tem o halftime show, uh, tem os anúncios. Tipo, até vale a pena ver. E a Deuda Louis, há uns tempos para cá, começou a, também a focar-se muito no, em não só fazer... Um bom espetáculo de wrestling, mas fazer um grande espetáculo de entretenimento. Diria até às vezes que o wrestling acaba por sofrer um pouco uh, em prol do entretenimento. Claro que estamos a falar de um show que, apesar de ter bastante entretenimento, continua a ser cheio de wrestling. Não podia deixar de acontecer. Mas. De repente, se começarmos realmente a, a pensar, há muita coisa que se não fosse a WrestleMania, uh, e vamos até dizer, é um show que tem a mesma duração que a WrestleMania, mas não tem a mesma importância que a WrestleMania. Não existe nenhum Cadillau e Faça que seja assim, até o SummerSlam consegue ser uma mini WrestleMania de certa maneira, uh, mas não tem a mesma duração, porque a WrestleMania é uma coisa tipo de horas e horas e horas, tipo 6 horas. Uma coisa ridícula, uh, mas vamos dizer que a WWE fazia um show de 6 horas, 2 horas para show, 4 horas de show, show principal. Uh, só que não era a WrestleMania, por isso não iam investir tanto dinheiro, não iam trazer artistas para, para cantar durante certos momentos, não iam focar-se tanto em trazer celebridades para aparecer em promos, uh, não se iam focar tanto em, em patrocinadores, ia ser mais tipo um, um pay-per-view normal. Vocês imaginam quanto mais tempo haveria para wrestling se estes fatores estes, desaparecessem? Havia muito mais espaço para ou haver certos combates com mais tempo ou simplesmente acontecerem mais combates. Agora, eu não estou a dizer que a parte do entretenimento não seja necessária para a WrestleMania. Eu não sou o maior fã de, lá está, ter uma pausazinha para ouvir uma musiquinha qualquer que eu não sou assim grande fã. Apesar de que a Delda tem costuma escolher ótimos artistas e boas músicas, mas opa, eu sei o meu gosto musical e também não tenho de ser sempre paralelo com o da do Louie, claro, mas eu, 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 eu olho para, para a WrestleMania e se eu tirar as partes de entretenimento, realmente a WrestleMania passa a ser só mais outro show. E a WrestleMania não é mais. Um, não pode deixar de ser um show. E precisa ter essas partes de entretenimento. Claro, e como eu já disse, é possível que, e muita gente até pode dizer que, uh, há combates que mereciam ter tido mais tempo, há combates que são mesmo a acelerar, ou, ou que perdem tempo porque outros combates... Um, Duram demasiado, por isso há combates que acabam por perder tempo ou serem cortados um, em prol de. pa, Os combates sempre se podem encurtar ou, ou cancelar, mas, que o concerto dito deste gajo tem de acontecer, que a gente está a pagar por ele. Um, ou esta, esta promo que está a acontecer aqui com esta celebridade epá, tem de acontecer, que a gente está a pagar pelo estarem cá. Claro que, como é um show mais direcionado para toda a gente, o foco vai estar mais no entretenimento. Porque, meus amigos, as pessoas que vão encher aquele estádio na WrestleMania, muita gente provavelmente vai estar a ir ao seu primeiro show de wrestling. E se não for o primeiro show de wrestling, é provavelmente o primeiro show de, de, de wrestling ou de Halloween que, que eles vão em anos. E não são pessoas que estão exatamente uh, a acompanhar o, o produto. Não são pessoas que estão exatamente interessadas verdadeiramente em wrestling, mas estão naquela. Ah, pronto, vamos lá ver isto, é o maior show. Eu até arranjei aqui bilhetes minimamente. Uh, com um preço minimamente decente. Um, claro que há de lá tipo no, nos quintos do inferno, mas já pá. dá para ver à mesma. Vamos lá ver o que é que é isto. E realmente é pá, o fogo de artifício. Uh, os, os cantores, as celebridades a aparecer. E se calhar até convence uma pessoa que. Não acompanha o produto que é pá, sim senhor, pá, estou aqui e se calhar até deve ser uma coisa interessante que eu, devia, que eu devia começar a ver. Pode. E agora vocês vão dizer, então, mas espera lá, ó oh, Basílio. Mas, apesar de tudo, isto ainda continua a ser WrestleMania. Porquê é que a WWE não apresenta, neste dia, os melhores combates? Porquê é que não há aqui uh, o culminado das maiores rivalidades? Porquê é que não há aqui os combates de cinco estrelas? Porquê é que não acontece aqui o que acontece, por exemplo, no Wrestle Kingdom? Que é a Wrestlemania da New Japan. Exatamente porque existe um maior foco em apresentar um produto mais variado do que efetivamente apresentar um produto para os fãs de wrestling. Claro que vai haver grandes combates e já houve excelentes combates na história da Wrestlemania. Mas cada vez mais vemos menos foco em agradar diretamente os Friends Wrestling com um grande combate. Esses combates vão continuar a acontecer, mas já não vão ser tão frequentes, porque o foco geral da WWE enquanto empresa já não é tipo, é pá, vamos dar aqui o melhor show de wrestling que nós podemos. Não vai ser, nós vamos dar aqui o melhor show de entretenimento que nós vamos conseguir dar e vamos usar todos os nossos recursos e vamos uh, usar recursos externos e vamos meter dinheiro a dar aqui com um pau para fazer isto uma autêntica extravagância para fazer a marca WrestleMania crescer e é uma marca que a WWE leva muito a sério meu Deus há tempos deixaram de, de se referir à WrestleMania como Grand Daddy of them all porque ah Grand Daddy parece que a WrestleMania é velha é é esse tipo de coisas, é, é a proteção de marca e a, a construção dela que é tão importante para a dollar é que faz com que olhamos para pa a WrestleMania do ano passado e se formos a perguntar a um fã de wrestling, ele vai dizer: é pá, foi, não foi assim uma, uma WrestleMania assim muito boa. Mas uma pessoa que nunca viu e, está, e foi ver pela primeira vez e uh, vê aquele espetáculo todo e tipo: é pá, foi isto, não... eu estava a esperar que fosse outra coisa, mas afinal até foi bastante divertido. Até, até, até achei engraçado. Se calhar até vou começar a ver. Porque não se esqueçam, meus amigos, uh, apesar de ser o um maior show e ter Wrestle no nome, uh, é uma marca que ao longo do tempo cada vez mais é usada pela WWE para trazer fãs, para ganhar novos fãs. Não, já não, não é aquele, aquele show para prontos, vocês aguentaram com um ano de, desta treta, agora vão ter aqui um show em que vão. Vai culminar histórias, vão ter combates do caraças, não, isto vai ser aqui um payoff gigantesco. Já não tem de ser isso, porque temos tantos pay-per-views. Os pay-offs já não precisam de acontecer todos logo especificamente na WrestleMania. Podem ser espalhados ao longo do ano para dar razão para ver esses pay-per-views. Porque se todos os pay-per-views ao longo do ano fossem usados para construir a estrada para a WrestleMania, a maior parte do pessoal só vinha só ia ver os que estivessem mais perto. Da WrestleMania, Rumble e afins, porque de resto, se é, se é tudo a construir, é só mesmo os fãs de wrestling é que iam estar mesmo atentos ao produto, porque as pessoas iam, em, em geral, iam perder-se um bocado, iam ficar tipo, ei, coisa, mas isto não é uma coisa que está eis, tão complicado. E se houver pequenos payoffs ao longo do ano para, para realmente manter toda a gente interessada. Claro que vamos chegar a WrestleMania e vamos ter aqui grandes combates e grandes rivalidades que vão culminar, mas apesar de ser o foco do calendário da Wii, não é o foco do wrestling do calendário. Há muitas outras alturas durante o ano que são interessantes para o frente do wrestling. A Royal Rumble, o Money in the Bank, uh, o SummerSlam, que é quase como um, basicamente uma, uma mini WrestleMania, um, o Survivor Series que lá está, os Big Four. Um, mas claro todo o outro produto extra, main roster, se podemos dizer assim, epá, os torneios que cada vez mais a WWE anda a fazer, crossover classic, United Kingdom pelos vistos agora o torneio feminino, um, todo esse acessório, aí é que isso é que é após do wrestling, Porque cada vez mais a WWE é, é e lá está, isto, isto não estou a dizer aqui novidade nenhuma, mas é sports entertainment, é o um nome é, é outra marca que eles querem puxar para a frente. É melhor evitar dizer wrestling, é melhor dizer sports entertainment. Por isso, cada vez mais, ao longo dos tempos, temos deixado de ter exatamente uma wrestlemania e temos cada vez mais uma sports entertainment mania. E temos, temos, temos de ver isto pela perspectiva da Dolla eles estão a fazer o que é melhor para a sua marca. O fã de wrestling vai ver a Wrestlemania de qualquer maneira. Claro que vai dizer mal para caraças se, for, uh, se, se não ficar satisfeito com os combates. Claro que se vai queixar da, das celebridades que aparecem e que não sabem o que é que estão a fazer. Claro que se vão queixar de, dos números musicais que demoram demasiado tempo. Opa, o pessoal vai queixar-se. Somos fãs de wrestling. Isso é um bocado tipo... Faz parte de nós queixarmos. nos um, Mas no final... A WrestleMania. Está, nós já vamos ver. Eles já não precisam nos convencer a ver a WrestleMania, porque nós vamos ver. É os fãs uh, me, casuais, ou as pessoas que não são fãs, que cada um ali quer chegar e dizer: Olha, por isso é que eles vão para, para a Flórida e fazem uma WrestleMania Week e fazem o Access e vão a todo lado, uh, onde podem mandar uh, as superstars e onde podem mandar. Qualquer coisa minimamente relacionada com a dela do Luís, dizer que nós estamos aqui e é que, por isso é que eles tomam conta da cidade onde eles vão fazer WrestleMania durante uma semana, que é mesmo para, para dizer a toda a gente: é pá, venham, venham daí pessoal, venham a isto. Isto pode ser WrestleMania, mas isto é um espetáculo do caraças. Thrill Ride. Há sempre a taglinezinha não, que não precisa focar no wrestling. Precisa é focar no entretenimento. Isto vai ser do caráter. vai ter uma produção espetacular. Vamos ser cobertos pela ESPN. Vai cá estar este DJ a participar no nosso painel. Uh, vamos ter estes músicos. Vamos ter estas celebridades a aparecer. Meu Deus, até há pouco tempo íamos ter estas celebridades a lutar. Uh, mas pronto, o cheque lá decidiu tipo, ficar em casa. O foco é trazer as pessoas e a WrestleMania já não é tão wrestle. Quando, uh, quando, como foi em tempos, mas cada vez mais não é para nós, é para todos. Por isso, como faz wrestling, epá, não olhem para a WrestleMania como ah, é aquele show é que é mais a WWE a fazer pandering aos não-fãs para começarem a ver e a cagarem em nós. Não olhem dessa maneira. Olhem como um espetáculo de variedades em que a WWE está aqui basicamente a dizer, é nós estamos abertos para todos. Isto, são, isto é WWE. Epá, venham. E é, e, e claro, qual é o show que vocês devem mostrar a, um fã, a uma pessoa que não é fã de wrestling para convencer e para mostrar? Epá, é por isso que eu gosto de wrestling. É, isto é que é wrestling. Uh, epá, a WrestleMania, geralmente, um combate WrestleMania, um show, uma WrestleMania, geralmente é um ótimo ponto de partida. É o, é o, é o sítio mais impressionante. Para mostrar a um não fã e dizer: pá, olha, isto é que é wrestling. E impressiona. E é esse o objetivo. Por isso, a caminho, no dia e depois desta WrestleMania, pa queixem-se uh, dos resultados, queixem-se de, de coisas que tenham acontecido durante os combates, queixem-se do, do tempo que os combates tiveram, pa mas tenham em conta que a WrestleMania. Apesar de ter no um nome Wrestle, não é tão focada no wrestling quanto parece. Mas bem. Eu devia ter isto a partir desde o início, isto é a, minha, é a minha perspectiva, é o meu ponto de vista. Há pessoas que se calhar vão olhar, olhar para isto e dizer, este gajo está aqui, está, só está a dizer merda. Epá, força, deixem nos comentários a vossa opinião falem comigo, digam o que é que vocês acham sobre o que tem sido ao longo dos tempos a WrestleMania. Quando é que vocês, uh, qual foi a, a vossa primeira WrestleMania que vocês viram? Já foram a uma, por acaso? Pá, deixem nos comentários. Vamos, vamos falar sobre isto. Por isso, meus amigos, muito obrigado pela vossa presença. Já sabem, Facebook, Twitter, YouTube, está tudo na descrição ou pode ir a smartdown.net. Está lá os links todos e também o link para as nossas t-shirts. Comprem uma t-shirtzinha. Apoiem o canal. Por isso, muito obrigado pela vossa presença e até para a semana. Fiquem bem.